Olá, meus amigos, é uma alegria estar aqui com vocês novamente, conversando sobre a doutrina espírita. Eu espero que vocês estejam bem, que todos vocês estejam com paz em seus corações e estejam com saúde. Vamos conversar hoje sobre um tema que muitos de nós, muitos ainda não se atentaram a este fato, muitos desconhecem este fato, e até mesmo nós que conhecemos, né, este fato, muitas vezes nós deixamos de lado, nós nos esquecemos disso. O assunto, nosso tema de hoje, é relacionado às nossas companhias, certo? Quem nos acompanha, né? Vamos falar então da intervenção dos espíritos, da influência dos espíritos em nós. É um assunto muito importante, é um assunto fundamental para o nosso equilíbrio, é algo que nós deveríamos dar muito mais atenção no nosso dia a dia, né? E nos preocuparmos realmente com isso, de uma maneira tranquila, de uma maneira responsável, mas nos preocuparmos com isso. Na questão 459 do Livro dos Espíritos, Kardec, então, faz a seguinte questão: influem os espíritos em nossos pensamentos e em nossos atos? Vamos observar então a resposta dos espíritos. Muito mais do que imaginais. Influem a tal ponto que de ordinário são eles que vos dirigem. Olha que resposta importante, preocupante, algo que devemos nos atentar a respeito. Então, na realidade, os espíritos, nesse momento, nessa resposta, eles então nos deram um aviso muito importante, muito importante. O que que eles quiseram nos avisar? De que nós nunca estamos sós. Nos nossos pensamentos, né, nas nossas opiniões, enfim, em tudo que pensamos, na nossa mente, existem os nossos pensamentos misturados com muitos outros pensamentos. E isso nós temos que prestar atenção. Porque, como disse os espíritos na resposta a Kardec, praticamente de ordinário são eles que nos dirigem. Mas como assim? Como acontece essa influência? Né? Por qual processo essa influência se dá? Como me precaver de tudo isso? Então, se analisarmos assim, que sempre estamos sendo influenciados, que na nossa mente há uma mistura tanto dos nossos pensamentos como de muitos outros pensamentos, de muitas outras mentes. Então, onde fica o nosso desejo? Onde fica o nosso livre-arbítrio? Vamos compreender, então, um pouquinho disso daí? Vamos lá. Para compreendermos essa influência, essa intervenção dos espíritos, nós temos sim que entrar um pouquinho dentro do campo da mediunidade. Kardec, ele nos ensina no Livro dos Médiuns que a mediunidade, ela é uma faculdade inerente a todo ser humano. Todos nós a possuímos, em menor ou em maior grau.
todos nós a possuímos. Mas ele deixou bem claro que classificaria como com a nomenclatura de médiuns aqueles que têm a mediunidade ostensiva, como ele chamou, que seria isso, aqueles que atuam na mediunidade, né? Aqueles que atuam numa reunião mediúnica, que através da mediunidade, por exemplo, de psicofonia ou de psicografia, que são as mais comuns, né? Mas existem variadas espécies, tipos de mediunidade. Então, aquela pessoa que atua, que consegue produzir o fenômeno mediúnico, quer, né, qualquer um, que seja qualquer um, de qualquer modalidade, então esses, dentro da doutrina espírita, são classificados, né, como médiuns, tá? E são os médiuns ostensivos. Mas Kardec deixa claro que a mediunidade, ela faz parte da constituição do ser humano. E ele explica por quê. Porque todos nós, dependente de qualquer pessoa, todos nós temos a condição, temos a capacidade de receber essa influência dos espíritos. Então, na minha mente, na mente de todos nós, existe o meu pensamento e o pensamento de outras mentes espirituais. São as influências que recebemos. Então, se a mediunidade, todo fenômeno mediúnico, acontece de mente a mente, tá? Então, é a mente da pessoa encarnada, do espírito encarnado, chamado, né, de alma, e a mente do espírito, né, do desencarnado. Então, essa ligação mental ocorre e acontece o fenômeno mediúnico, né, naqueles classificados como médios ostensivos. Tá? Mas a influência espiritual, a influência dos espíritos em nossa mente ocorre constantemente, diariamente, a todo momento. E isso então quer dizer o quê? Nós temos a capacidade de receber essa influência, de receber esses pensamentos alheios, né? Por isso Kardec chama, avisa, né, nos ensina que todos temos a mediunidade, todos somos médios, porque conseguimos captar essa influência, mesmo que a gente não perceba, não conheça, não se dê conta disso. Ela está lá, ela acontece. Nós recebemos a influência de outras mentes espirituais a todo momento. Então, separando bem essa classificação de Kardec, nós podemos então começar a compreender esse processo da intervenção dos espíritos em nossa mente, né? É esse processo que ele chama de mediúnico, mesmo não sendo ostensivo, mas é um processo capaz, mente a mente, de receber essa influência, certo? Então, todos nós somos capazes de receber essa influência, de sermos influenciados, sim, por outras mentes, né? A influência espiritual, certo? Aí, seguindo assim no nosso estudo, né? Na nossa conversa de hoje, nós temos que prestar atenção em algo que às vezes a gente pensa assim, que o mundo espiritual, ele está muito longe, né? Está muito distante de nós. E isso não é verdade. O mundo espiritual e o nosso mundo estão interligados. Estamos todos unidos, né? Mundo espiritual e mundo material. Claro que existe sim, dentro do mundo espiritual, as dimensões, né? As dimensões que umas mais próximas, outras não tanto, mas nós estamos envolvidos nesse mundo espiritual. Não está lá longe, bem distante de nós, nós estamos envolvidos nesse mundo espiritual. Então, dentro dessas dimensões espirituais, né, dependendo da dimensão,
situa-se uma faixa vibratória. Dependendo da outra dimensão, outra faixa vibratória. Tudo relacionado ao quê? À mente, ao pensamento, à vibração do espírito. Então, nós podemos concluir daí que se tudo é mente a mente, certo? Dependendo então do meu pensamento, dependendo do tipo de vibração que a minha mente exala, né? E como vibra a minha mente, é onde eu vou situar dentro dessa dimensão. É onde eu vou então ter a afinidade com aqueles espíritos dentro daquela dimensão, certo? Então, se analisarmos assim, nós somos influenciados, sim, constantemente, tá? Mas a escolha de quem vai me influenciar, né? De que tipo de pensamento, de que tipo de vibração eu aceito receber essa influência, vai depender exatamente daquela vibração que eu emitir. Então, olha aí mais uma vez, e a gente nunca pode deixar de tocar nesse assunto, a importância do nosso pensamento. É extremamente importante porque vai definir então aquelas outras mentes, aqueles outros pensamentos em que eu vou ter aquela afinidade. Aonde a minha mente vai se situar? Não é? Ela vai chegar até que dimensão? Que espíritos ficarão com a mente conectada à minha? Olha a importância desse questionamento. Certo? E isso é escolha minha. Eu penso, eu decido o meu pensamento, não é? Então nós temos que nos preocupar muito com o pensamento, com aquilo que emitimos. Porque ele vai nos direcionar para essa influência. Porque a influência, meus amigos, ela existe. Tanto influência boa quanto influência má, né? Os dois lados estão aí. Então nós temos que fazer essa escolha. Certo? Isso é muito importante nos atentarmos. Então, tem o nosso pensamento que nós temos que realmente refletir sobre aquilo que pensamos. Até aquele pensamento bobo, tão aparentemente sem importância, né? Para nós, assim, que parece que não acarreta problema algum, se ele tiver uma vibração negativa, por menor que seja, ele está acarretando um problema assim para nós, certo? Para nós, porque ele está alterando a minha vibração. E a minha vibração vai dizer com quem eu vou me conectar, com que tipo de vibração eu vou me conectar. É muito difícil, realmente, nós não conseguimos separar assim, ah, esse é o meu pensamento. Né? No nosso dia a dia, claro, este é o pensamento espiritual, esse é o pensamento que eu estou recebendo essa influência, essa intervenção. Nós não conseguimos separar isso e também não temos como ficar todo momento refletindo sobre isso, né? O importante é que a gente faça essa reflexão para compreendermos como acontece esse processo e então fazermos as escolhas melhores para nós. Né? Fazermos as escolhas corretas. Então já sabemos que tudo acontece de pensamento a pensamento, é de mente a mente. Então sabemos aí a importância que a nossa mente tem na nossa vida, no nosso destino, nas nossas escolhas, na nossa felicidade, no nosso equilíbrio, na nossa saúde, enfim, no nosso pensamento. Não vamos conseguir, claro, separar sempre um pensamento do outro, porque Kardec já nos fala, estamos nessa mistura, nessa mistura. Então, o que nos cabe fazer? Né? É realmente a nossa reforma íntima, é realmente pensarmos o bem, né? Vibrarmos no bem, pensarmos o bem das pessoas. O bem de cada situação, sermos positivos, né? Evitarmos qualquer pensamento de teor negativo, inferior,
né, em relação a qualquer coisa e a qualquer pessoa. Então, isso é importante, é um trabalho que a gente tem que fazer na nossa intimidade, e esse é um trabalho diário. Esse é um trabalho que nós temos que fazer diariamente, controlar o nosso pensamento, ir transformando o nosso pensamento em algo positivo, algo bom, algo salutar, algo que nos eleva, né? Então, esse é um trabalhinho que a gente tem que fazer no nosso dia a dia. Para quê? Porque como nós não vamos conseguir separar os pensamentos e vamos receber continuadamente esta influência, então nós temos que ter qualidade nessa influência. E a qualidade dessa intervenção, dessa influência dos espíritos, vai ser de acordo com aquilo que eu emitir. Até onde a minha vibração, através desse meu pensamento, até onde ela chega, né? Até onde esse meu pensamento alcança? Que dimensão espiritual eu estou me conectando? É claro, nós falamos no pensamento porque ele é o poderoso, né, da nossa vibração. É ele que emite toda essa vibração, porque ele carrega todo o nosso sentimento. Começa por aí. E é claro, aí depois nós vamos exteriorizar todo esse pensamento através de palavras, através de atitudes. Mas antes da palavra, antes de qualquer ato que eu venha a praticar, ou qualquer palavra que eu venha a proferir, existe uma ideia. E essa ideia é o meu pensamento. E esse pensamento é carregado da minha emoção. Então é por isso que os espíritos nos ensinam sobre o pensamento, sobre a importância da correção desse pensamento, tá? Porque através dele, sim, aí nós vamos modificar as nossas palavras, as nossas atitudes, certo? Tudo isso é uma questão de exercício mesmo que a gente tem que fazer, tá? Aí, se refletirmos em relação a tudo isso, bom, então agora nós já entendemos que realmente existe essa intervenção dos espíritos, ela é diária, ela é cotidiana, ela está sempre presente em nós, já sabemos. Já pontuamos também que é a nossa mente, né, mente a mente, esse é o processo de afinidade, né, dessa influência, dessa intervenção. Já sabemos que temos nosso pensamento todo misturado, né? Os nossos e os alheios que chegam até nós, tá? Então, como fica o nosso livre-arbítrio? Será que nós não, então, somos sempre levados, né, por essa influência? A decisão, então, nunca é nossa, né? Porque se eu tenho muitos outros pensamentos misturados ao meu, não é mesmo? Mas não é assim. Mesmo dentro de toda essa afinidade, essa intervenção, as leis que nos regem estão sempre ali preponderantes em cada situação. Por quê? Porque o nosso livre-arbítrio, ele é sempre respeitado. Sempre. Porque a decisão final do que pensar, do que fazer, do que falar, é sempre nossa. Então nós recebemos sim influências, sempre, tá? Mas a decisão final é sempre nossa. Então isso é que nós temos que refletir a respeito também. Então vamos supor, uma influência positiva, uma influência de, né, de espíritos superiores, de amigos espirituais nossos, eles jamais interferirão no nosso livre-arbítrio, certo? Jamais. Agora vamos falar o contrário. Uma influência negativa, né? Uma influência de espíritos ainda na obscuridade, né? Na inferioridade de moral, né?
Então, eles vão tentar nos influir em alguma maneira, mas o nosso livre-arbítrio é sempre preponderante. E tem um detalhe: nesse sentido dessa influência inferior, jamais eles conseguirão colocar em nós uma ideia que já não nos pertence. Olha como é importante aí, mais uma vez, essa nossa reforma íntima. Certo? Nós poderemos receber a influência de algo fazer e receber essa influência, receber essa influência, certo? Mas se no nosso íntimo não existe a possibilidade dessa conduta, certo? Isso não vai acontecer, porque a escolha é nossa, tá? A escolha é nossa, é importante que a gente saiba tudo isso. Agora, também é importante que a gente compreenda que essa influência, nós não estamos falando aqui só de uma influência como uma obsessão, que é aquela atitude de influência dirigida, né, para aquela mente, dirigida para aquela situação. Não, existe, claro, com certeza, mas nós estamos falando também dessa influência vibracional, certo? É como se entrássemos num ambiente, vamos supor aqui encarnados. Então, nós, assim, como se entrássemos num ambiente nocivo, vamos dizer assim. E aquele ambiente pesado, né, com as pessoas com atitudes inferiores, não tão agradáveis, e de repente, dentro daquele ambiente, a gente vá também se influenciando naquela vibração, naquela conduta, ou tô dando exemplos, né? Ou naquele palavreado, naquela maneira de agir, tá? Então, não que aquelas pessoas estejam nos influenciando diretamente, aquele desejo de nos influenciar, né? Aquele algo dirigido, pessoal. Não, mas é porque nós nos permitimos estar ali, naquele ambiente, nós nos permitimos receber aquela vibração que ali está sendo emitida por todos, né? E nós nos permitimos também compactuar com aquilo e fazer da mesma maneira, certo? Então, nós temos que realmente prestar atenção em tudo isso, né? É algo muito mais amplo do que algo dirigido a nós, né? Então, sempre estamos sendo influenciados, sempre recebemos essa influência. Então, veja bem, a importância, a nossa responsabilidade, a importância que temos de escolher que influência vamos receber. E através sempre da vibração que emitimos, do nosso pensamento, da vibração que emitimos, tá? Então isso é muito importante. Na obra Pensamento e Vida, este livro aqui que é maravilhoso, muito bom, Psicografia de Chico Xavier, pelo Espírito Emmanuel, no capítulo 8, chamado Associação. Então eu vou ler alguns trechinhos só para vocês, que é importantíssimo como o Emmanuel nos exemplifica a questão dessa interferência, a questão dessa intervenção espiritual. Tá? Então eu vou ler alguns trechinhos apenas. Se o homem pudesse contemplar com os próprios olhos, as correntes do pensamento, reconheceria de pronto que todos vivemos em regime de comunhão, segundo os princípios da afinidade. Olha só que parágrafo interessante. Então, Emmanuel aqui quer nos dizer assim, que o nosso pensamento, ele tem vida. Ele fala da corrente do pensamento, né? Ele tem energia. Ele tem vida, ele tem vibração, tá? Então, se pudéssemos analisar essa corrente, né, do nosso pensamento, do pensamento do outro, daqueles que estão à nossa volta, nós veríamos como isso flui no ambiente, como isso flui em volta de nós, em torno de nós, né? Através dessa vibração, através desse fluido cósmico ao qual estamos
envoltos, né? Como André Luiz já nos diz, que nós estamos nesse fluido cósmico, nessa vibração, como peixes em oceano. Quer dizer, tudo, toda essa vibração está à nossa volta, não está longe de nós. Então é isso que Emmanuel quis dizer, que se pudéssemos então olhar a corrente do nosso pensamento, a vibração, nós entenderíamos que estamos nessa comunhão, né? Segundo os princípios da afinidade. Ou seja, eu vou me familiarizar de acordo com aquilo que eu emitir. Assinalamos os pensamentos daqueles que pensam como pensamos. Olha aí a afinidade, né? Acontecendo essa afinidade. Então, como a minha forma de pensar, que é carregada desse meu sentimento e dessa minha vibração, vai de encontro, com certeza, àqueles que pensam como eu penso. Porque emite a vibração, é o teor do pensamento, né? A vibração desse pensamento. Então, há essa conexão. Por quê? Porque há essa afinidade. Mente a mente, pensamento a pensamento, né? Em qualquer providência e em qualquer opinião, somos sempre a soma de muitos. Olha que advertência, que ensinamento Emmanuel nos traz. Então, em qualquer opinião nossa, em qualquer providência, né, em qualquer atitude nossa, nós somos a soma de muitos. Embora, claro, nós fazemos aquilo que o nosso livre-arbítrio escolhe fazer, mas recebemos a influência. Olha que interessante essa advertência, esse ensinamento de Emmanuel. Então, cabe a nós melhorar essa influência, conseguir influência de espíritos superiores, dos nossos espíritos amigos, né, que querem nos auxiliar, né, no bem, no progresso, na nossa evolução. Então, olha a importância que temos, a responsabilidade nossa. E ele continua: estejamos então procurando incessantemente o bem, ajudando, aprendendo, servindo, desculpando e amando, porque nessa atitude refletiremos os cultivadores da luz, resolvendo com segurança o nosso problema da companhia. Lindo esse parágrafo, né? Então, nós desejamos os nossos amigos de luz, os nossos espíritos amigos, nós desejamos essa companhia, desejamos a influência deles, né? Então, nós temos que fazer por merecer a influência deles. Nós temos que modificar a nossa conduta, nós temos que amar, nós temos que perdoar, nós temos que compreender, nós temos que melhorar essa vibração, né? Temos que auxiliar o nosso próximo, né? Temos que deixar o orgulho, a maledicência de lado, o nosso egoísmo, a nossa vaidade extrema. Por quê? Porque todas essas paixões inferiores, né, o egoísmo, a vaidade, o orgulho, não compactuam com vibrações elevadas, não compactuam com os nossos irmãos de vibração superiores, certo? Porque eles não têm mais isso, esse sentimento, essas paixões terrenas. Diferente daqueles outros que estão em dimensões mais inferiores, né, do mundo espiritual. Então, a nossa conduta, quem vamos andar? Quem vai caminhar comigo? Aqueles que eu escolher. E eu escolho através das minhas atitudes, dos meus pensamentos, da vibração que eu emitir. Então, essa intervenção, essa influência dos espíritos, ela é intensa e constante, diariamente, em todos os momentos, certo? Nós precisamos é o quê? Fazer escolhas melhores para atingirmos, né, as vibrações melhores. E aí sermos influenciados, então, de uma maneira melhor, né? De uma maneira
é salutar, né? E é isso que nós temos que buscar, meus amigos, é isso, é a nossa transformação moral, começando pelo nosso pensamento, diariamente trabalhando o nosso pensamento no bem, certo? O pensamento na bondade, o pensamento na positividade, o pensamento na nossa fé, né? O pensamento relacionado a tudo que for bom. Quando vier um pensamento negativo, inferior, de uma maledicência, de um julgamento, como exemplos, vamos cortar esse pensamento e tentar ter um pensamento de compreensão no lugar. Então, assim, nós vamos escolher as companhias que estarão conosco, as influências que estarão dentro da nossa mente, né? E vamos, assim, então, conquistando o caminho da nossa evolução, do nosso progresso espiritual. Certo? Que Jesus esteja com todos vocês, muitas bênçãos e obrigada pela atenção. Boa tarde a todos, que alegria estarmos novamente juntos, né? E queremos desejar sempre que estejam todos muito bem, em paz, equilibrados, com saúde. E aí, animados, né, cada vez mais, para que logo possamos estar juntos. Temos que certeza de que logo isso acontecerá. A vacina está aí, está chegando, e logo poderemos estar na nossa casa espírita, novamente, juntos e com muita segurança. Então, agradecemos a Deus, principalmente, por estarmos aqui nessa tarde, pela nossa saúde e pelo nosso equilíbrio. E por falarmos em equilíbrio, esse é um assunto muito pertinente para esse nosso bate-papo da tarde de hoje. Sim, porque hoje nós vamos falar sobre a importância, a força do pensamento. É interessante, né? Porque nós sabemos do nosso poder de criação, nós sabemos do nosso poder de ação, nós sabemos da prática da caridade que deve fazer aí parte do nosso dia a dia, mas muitas vezes nós nos descuidamos em relação a essa caridade, a esse amor ao próximo e a nós mesmos, que é o direcionamento dos nossos pensamentos. Então vale sempre muito a pena a gente falar, nós nos lembrarmos mais sobre isso, sobre a importância do pensamento, que é uma força criadora, criadora e muito importante, de grande preocupação para o mundo espiritual, digamos assim, que está sempre nos lembrando disso. Sim, quando nós falamos em pensamento, nós sabemos que o nosso pensamento é vibração. Então, nós queremos vibrar positivamente. Nós queremos estar envoltos em vibrações positivas. Só que isso depende de nós. Depende de nós aqui, amigos encarnados. E a espiritualidade tem nos alertado muito sobre isso. Principalmente, né, nesses momentos em que vivemos, esse momento de tanta tristeza, de tanto desespero, né? De tanta desesperança. Os amigos nos dizem que a Terra está envolta em uma energia, em vibrações muito cinzentas, muito tristes. E, logicamente, nós temos falado muito aqui sobre isso, depende de nós mudarmos essa vibração, colaborarmos para que essa vibração melhore. Como é que nós podemos fazer isso? Então, vamos pensar nesse assunto juntos? Vamos ver o que é que nós podemos fazer? Então, logicamente, para isso nós vamos lançar mão das lições de Kardec, vamos pedir ajuda para o nosso querido Leon Denis, vamos também, né, acionar aqui a nossa Joana de Ângeles, para que todos esses amigos espirituais nos ajudem nessa missão de hoje, que é
falarmos, pensarmos e agilizarmos essa mudança, essa melhoria, digamos assim, nos nossos pensamentos. Então, nós sabemos que o pensamento é para nós e para a doutrina espírita, campo, um assunto de muito estudo. Sim, de muito estudo e preocupação. No Espiritismo, nós temos uma visão de pensamento como, então, essa força criadora. Então, nós sabemos que, através dele, nós podemos atrair a alegria ou o sofrimento. Podemos nos unir a Deus ou podemos nos distanciar dele. Vejamos nós a importância do nosso pensamento. Então, por isso, esse estudo, né, refletirmos sobre o pensamento é tão importante para a nossa evolução moral. Precisamos entender muito bem o quanto o pensamento influencia na nossa vida moral, né? Na nossa vida espiritual e na nossa vida material. Que loucura, né? Que loucura isso. Sim, por isso precisamos entender bem para cada vez mais controlarmos e vigiarmos os nossos pensamentos. Sim, nós precisamos vigiar os nossos pensamentos o tempo todo, 24 horas por dia. Não nos esqueçamos que nós recebemos muitas influências. Nossa amiga Patrícia hoje vai falar muito sobre isso também. Influência do mundo espiritual. Não estamos sozinhos. Sabemos das intuições que nos chegam através dos amigos desencarnados. E é preciso, então, que nós estejamos atentos, vigiando o tempo todo os nossos pensamentos, lembrando que eles estão imersos em vibrações. São vibrações. Vamos, por exemplo, imaginar o seguinte: quando nós assistimos à televisão, por exemplo, quando nós assistimos a um filme de violência, a um filme de injustiça, a um filme de muito assassinato, principalmente à noite, que é o que não devemos fazer, né? Nós sabemos que nós vamos ter, muitas vezes, sonhos nesse sentido. Quantas vezes nós vivenciamos uma cena de violência, de injustiça, e nós nos sentimos muito mal com aquela situação. Aquilo nos faz mal, muitas vezes nos dá uma taquicardia ou uma queda de pressão. Quantas vezes nós, num momento, né, de descuido, nós discutimos com alguém, nós nos envolvemos numa situação aí de desequilíbrio, de violência, de xingamento, de briga com alguém, de uma briga no trânsito, e imediatamente sentimos uma dor de cabeça, sentimos aquele mal-estar de uma queda de pressão. Ou é o estômago, né, que nos avisa que aquela vibração negativa influenciou no nosso corpo físico. Nós estamos envolvidos em vibrações. Ao contrário disso, por exemplo, quando nós estamos num trabalho assistencial, estamos lá no nosso trabalho numa casa de sopa, no trabalho com as crianças, ou estamos numa visita a um amigo, né? A um amigo, principalmente quando esse amigo está precisando muito de nós. Então, imediatamente, nós nos sentimos em paz. Nós sentimos uma alegria, tá? Imensurável. Por quê? Porque nessas ações, nós estamos vibrando pelo bem e para o bem. São pensamentos, são vibrações, são atitudes de amor. E como nós sabemos que nós estamos envolvidos em energias, quando nós nos ligamos a energias, a pensamentos, a ações positivas, nós atraímos os nossos companheiros espirituais que vibram nessa mesma sintonia. Quando nós nos envolvemos em discussões,
quando nós nos envolvemos em situações de injustiça, quando nós prejudicamos alguém, quando nós pensamos em alguém com pensamentos de raiva, de ódio, nós imediatamente nos ligamos a companheiros espirituais nessa mesma vibração. E, logicamente, eles passam a nos acompanhar. Então, são pensamentos que vão nos prejudicar espiritualmente, fisicamente e do qual nós queremos nos afastar sempre. Então, vejamos por que nós dissemos que nós vamos vigiar os nossos pensamentos 24 horas por dia. Toda ação, ela começa num pensamento. E nós temos condição, então, de vigiarmos e evitarmos atitudes assim. Então, é isso que nós queremos. Queremos, logicamente, estarmos sempre ligados ao bem. Queremos estar sempre ligados a energias positivas. Então, isso vai depender de quem? De nós mesmos. Não nos esqueçamos disso. Jesus nos disse: diga onde está seu coração e aí está o seu tesouro. Esse coração de que nos lembra Jesus é o nosso sentimento, a nossa paixão, é o nosso pensamento. Agora, diga onde está seu pensamento, que aí estará o seu tesouro. Exatamente isso. Então, se nós estamos pensando no bem, se nós estamos pensando numa situação feliz para todas as criaturas, para todos aqueles que vivenciam a experiência nesta encarnação conosco, afinal de contas, nós não vamos pensar no bem só para nós, só para a nossa família, porque isso é egoísmo. Nós vamos, digamos, expandir o nosso pensamento sempre para toda a humanidade. Porque sabemos que o sofrimento, a tristeza, as lágrimas não estão só ao nosso redor. Muito pelo contrário. O sofrimento, ele é muito grande, mundo afora. E nós não podemos ser felizes se há tristeza, se há fome, se há injúria, se há injustiça. Então, nós vamos envolver nesses nossos pensamentos do bem e para o bem sempre todos os nossos irmãos encarnados e desencarnados. Sim, porque aqueles que já deixaram esse corpo físico, nós sabemos que a maioria deles ainda estão numa situação assim como a nossa, numa situação ainda de evolução e precisando muito dos nossos pensamentos em forma de oração, em forma de vibrações. Então, nós vamos pedir a todos indistintamente e vamos procurar desenvolver cada vez mais esse pensamento no bem. Então, diga onde está seu pensamento, que aí estará o seu tesouro. Estará o que nós mais valorizamos. E nós sabemos que nós estamos num estágio evolutivo já, né, em que nós não vamos valorizar só os bens materiais. Porque sabemos que os bens materiais, eles são muito importantes, muito necessários para todos nós, porque nós precisamos deles para a nossa sobrevivência. Mas eles são perecíveis. Então, não devemos dar a eles maior valor do que realmente tem. Nós vamos valorizar, sim, e muito, aqueles bens que nós vamos levar para a imortalidade. Então, os bens de amor, de justiça, de carinho para com o próximo, aquela felicidade que é inerente àqueles que pensam e agem assim. Pensam no bem e agem para o bem. Aqueles que já compreenderam que esta vida que estamos vivendo aqui, ela é muito efêmera, ela é passageira. Estamos observando cada dia mais o quanto essa nossa vida
é passageira, né? Nesses dias em que convivemos com tanta tristeza, que convivemos com tantas pessoas nos hospitais, doentes, sofrendo tanto com a Covid, tantos que estão partindo para a pátria espiritual, neste momento, principalmente, no mundo todo. Quantas mortes temos a cada dia? Quantos amigos, só aqui no Brasil, mais de 1.000 companheiros estão partindo para a pátria espiritual diariamente só pela Covid? Fora os outros problemas que nós sabemos também que fazem com que muitos deixem esta vida e partam para a vida espiritual. Então, nós observamos cada vez mais, eu acredito que todos vocês, né, assim como eu tenho observado, não vamos dizer assim, tenho perdido muitos amigos, porque ninguém está perdido, né? Mas muitos amigos, amigos muito queridos, muito próximos, deixaram o corpo físico nesses últimos dias. Estão na espiritualidade, tá? Estão vivendo lá a pátria espiritual, como nós dizemos. A vida continua, mas estão na pátria espiritual. E muitos deles, alunos queridos que partiram na semana passada, né, uma aluna com 17 anos, um infarto fulminante. Então, é preciso que nós observemos cada vez mais que a vida é realmente passageira. Então, como a gente sempre diz, né, nós temos que estar sempre com a nossa bagagem pronta para a vida espiritual. Então, a nossa mala. E a gente brinca, mas é verdade, essa mala vai levar a apenas esses bens imateriais, né? Os bens do espírito. Então, nessa bagagem espiritual, nós vamos levar todo o bem que nós fizemos, todo o pensamento bom, né? Tudo aquilo que de melhor nós fizemos enquanto encarnados. É o jardim. Eu sempre gosto de usar essa metáfora. Nós estamos preparando o nosso jardim. E qual é o jardim que nós queremos na pátria espiritual e para as nossas próximas vidas? Ai, um jardim muito florido, colorido, perfumado. É o jardim do amor. É o jardim do bem. É o jardim da caridade praticada. E aí nós pensamos, mas Leila, tá tão difícil, né? Não consigo mais. E o nosso projeto, os amarelinhos, a casa de sopa, realmente. Nós estamos distanciados de muitos trabalhos assistenciais. Nós estamos distanciados nesse momento, nós, no nosso SEAC, das nossas reuniões mediúnicas, por exemplo. Mas nem por isso nós deixamos a nossa prática do bem. Nossa reunião mediúnica, por exemplo, no nosso caso, ela continua virtualmente. Então, nós não temos a prática mediúnica, mas nós continuamos no nosso trabalho de estudo, que nós sabemos que enquanto nós discutimos, enquanto nós estudamos um determinado assunto ali em reunião, nós estamos ajudando também aquela gama de espíritos, né, de amigos desencarnados que vibram conosco no nosso pensamento, na nossa sintonia, e estão ali, né, assistindo e participando da nossa reunião virtual, nós virtualmente e eles espiritualmente. Então, o que muda é apenas o estágio em que estamos, mas continuamos todos vivos. Durante as nossas reuniões, nós temos a prática das vibrações. Vibramos muito por todos aqueles pedidos que nos chegam, né? Aqueles que estão nos hospitais, aqueles que estão doentes, aqueles que estão com problemas, com conflitos familiares. Vibramos pelos amigos desencarnados, principalmente por esses que têm desencarnado precocemente. Então, são pensamentos no bem e para o bem. Continuamos o nosso trabalho de caridade. Quando não podemos ir até a pessoa, nesses momentos em que não podemos visitar as pessoas, porque estamos isolados, né? Não devemos visitar ninguém, nós temos hoje, nós temos o telefone,
nós temos as mensagens, nós temos mensagem de voz, nós temos o Facebook, nós temos como encontrar qualquer pessoa. É incrível isso, né? Nós temos um acesso muito grande às pessoas, estejam elas onde estiverem. Nesta semana, uma amiga muito querida que eu não vejo há mais de 40 anos, uma amiga de escola, perdeu o pai. E eu fiquei sabendo pelo Facebook. Consegui localizá-la pelo próprio Facebook e conversar com ela por ali. Então, nós temos acesso, e um acesso cada vez maior, à caridade, que é a caridade da palavra, a caridade do acolhimento, e essa caridade de pensamento, de vibrarmos positivamente por todos, de estarmos sintonizados com todos aqueles que precisam de uma palavra amiga, que precisam estar conosco. Nos lembremos de que o pensamento tem uma força incrível. Quando nós pensamos em alguém, imediatamente nós nos aproximamos através da vibração dessa pessoa. Então, nós podemos estar muito juntos, mesmo daqueles que já desencarnaram, que estão no plano espiritual. É a força do pensamento. É essa dádiva que Deus nos dá de nos unirmos através do pensamento na hora da oração e na hora da vibração, ou mesmo na hora de um simples pensamento. Só não nos esqueçamos de que não devemos e não podemos vibrar o mal. Desejar o mal a alguém, quando você pensa mal de alguém, quando você tem um pensamento negativo em relação a alguém, imediatamente aquela pessoa recebe aquela vibração. Sente-se mal, é aquela pontada na cabeça, é aquele mal-estar repentino. E isso é muito ruim. Sabe por quê? Porque nós sabemos que é uma lei de causa e efeito. Tudo que vai, volta. Então, se nós pensamos o bem, nós irradiamos vibrações positivas, felizes, que voltam para nós. Se nós pensarmos o mal, se nós desejarmos o mal, se nós pensarmos negativamente de alguém, se nós fizermos um mau julgamento, imediatamente nós vamos sentir os reflexos disso. E não queremos. Não nos esqueçamos da nossa malinha espiritual que nós estamos preparando. Ela precisa estar repleta de pensamentos bons, de boas energias. Então nós vamos trabalhando por isso o tempo todo, vigiando cada vez mais os nossos pensamentos. O pensamento não é a própria alma que se transporta? Pergunta feita aos espíritos por Kardec. E os espíritos responderam, em O Livro dos Espíritos: quando o pensamento está em alguma parte, a alma também aí está. Visto que a alma quem pensa, o pensamento é um atributo, né? A alma, então, é o que pensa. Através dos bons pensamentos, nos conectamos com bons espíritos. Ouvimos através de intuições seus concursos em prol de nossa evolução. Mas, através do pensamento invigilante e desequilibrado, tomamos nota de influências espirituais não tão elevadas, que se comprazem com o mal e a propagação dele. Por isso, a importância de vigiar os pensamentos a fim de evitar a influenciação negativa dos espíritos infelizes. Nós conhecemos bem essa influenciação negativa, não é? Quantas vezes nós chegamos à casa espírita através ali do nosso atendimento fraterno, e a pessoa nos diz assim: nossa, Leila, olha, eu estou perturbada. Tem um espírito me perturbando. Nossa, eu estou sentindo a presença, a perturbação desse espírito. Espera. Se nós, o meu marido sempre brinca, né, o Paulo, que muitas vezes nós é que influenciamos o espírito, né? Nós é que o perturbamos. Sim. Porque se ele está próximo a nós, se ele está nos perturbando, é porque nós vibramos na mesma sintonia dele. Pratiquemos o bem. Por exemplo,
Façamos as nossas orações, aquele momento de oração que todos nós devemos ter durante o dia. Eu sempre brinco, não só durante o dia, mas a toda hora, né? Tá, eu acho que vocês já entendem bem isso, a gente tem comentado muito, essa necessidade da prática da oração, porque a prática da oração não precisa ser aquele momento em que você se ajoelha e fica ali, né, meia hora recitando orações prontas. A oração, nós podemos fazê-la a todo momento. Quando eu penso, olha o pensamento, quando eu penso, quando eu elevo o meu pensamento a Deus, quando eu olho o céu e digo e agradeço a Deus, meu Pai, muito obrigada, proteja-me sempre, proteja a todos indistintamente. É uma oração. E nós podemos fazer isso o tempo todo. A oração da gratidão, do agradecimento. Todo instante, nós podemos estar com o nosso pensamento ligado a Deus, ligado a Jesus. Não é preciso uma hora específica. Logicamente que nós temos, né, aquele ritual muito importante da oração ao acordarmos, ao nos deitarmos. Mas durante o dia, nós vamos orando o tempo todo através desses pensamentos tão maravilhosos. Logicamente, se eu penso positivamente durante o dia todo, se a todo instante eu penso naquele amigo que está precisando, eu penso naquele familiar que anda tão nervoso, tão desequilibrado, eu vibro por alguém que comentou comigo que vai ter um momento difícil no trabalho, por exemplo, nesses dias, né, em que nós estamos trabalhando aí em home office virtualmente. Então, comumente, alguém, um amigo, fala assim para a gente: nossa, Leila, amanhã eu tenho uma aula tão difícil para dar lá às 8 da manhã, Então, eu me lembro, às 8 da manhã, vibro em benefício daquele amigo, daquele professor, desejando que a aula flua muito bem, que ele se saia muito bem. Se eu tenho o hábito no meu lar... Ah, Leila, você tinha que falar sobre isso, né? Tinha. Nosso lar é nosso templo. Não nos esqueçamos disso. É preciso que nós vibremos, que nós oremos muito no nosso lar. E que nós não nos esqueçamos daquela prática tão importante para todos nós, que é a prática do Evangelho no Lar. O Evangelho no Lar é uma asepsia que nós fazemos no nosso lar. Quando nós praticamos o Evangelho no Lar, que eu acredito que todos nós espíritas façamos, né, mesmo que não encontremos eco nos familiares, façamos sozinhos, mas todo dia, no mesmo horário, o horário das nossas vibrações pelo lar, pela coletividade do condomínio onde moramos, do bairro onde moramos, da cidade onde moramos, nós criamos uma vibração, uma energia de luz em torno do nosso lar. E essa energia, ela afasta do lar os espíritos maldosos, aqueles que ainda não sabem o que fazem, né? Então, é uma asepsia, é um pensamento que envolve toda a família. Só que é preciso que nós vigiemos, porque não adianta fazer o Evangelho no lar e depois começar aquela briga dentro de casa, aquela discussão, aquele desentendimento. Logicamente que nós colocaremos toda a vibração a perder, né? E aí nos conectaremos com esses espíritos indesejados, que não queremos que estejam na nossa casa. Mas... quando nós vibramos pelo bem, quando nós fazemos o nosso Evangelho no lar, quando a nossa casa é um templo de paz e respeito, né? Uma casa onde, como a gente já comentou, nós assistimos a programas de elevação espiritual, digamos assim, né? Na nossa casa, nós ouvimos músicas muito boas, nós temos a prática da boa leitura, nós temos a prática do acolhimento a todos, nós temos a prática dos telefonemas para os amigos queridos, para aqueles que estão necessitados, para aqueles que muitas vezes nem conhecemos tanto, mas sabemos que estão passando por momentos difíceis. Quando nós temos essas práticas do bem e para o bem, nós vamos nos ligar a espiritualidade maior. E aí, esses espíritos, né, digamos assim, com pensamentos maldosos, esses espíritos do mal, como nós sabemos que eles existem, não vibrarão conosco, não estarão na mesma sintonia que nós estamos.
Então, não adianta você fazer o atendimento fraterno, ir à casa espírita, né? Muitas vezes lá, digamos assim, tomar os 8 passes especiais, se você não cuida dos seus pensamentos e das suas ações. Eu sempre digo que as ações começam no pensamento, né? Então, nós vigiamos. É preciso que policiemos o tempo todo. Para quê? Para que estejamos bem, para que estejamos fortes, saudáveis, para que tenhamos energias positivas, para acolhermos, para acolhermos, para ajudarmos, para protegermos a todos aqueles que estão ao nosso lado, próximos ou distantes, porque para o pensamento não há distância. Então, nós desejamos que os nossos pensamentos sejam sempre pensamentos no bem e para o bem. Vamos vibrar cada vez melhor, vamos amar cada vez mais. Vamos desejar o bem para todos, que todos estejam bem, que todos estejam em paz. E tenho certeza de que nós também estaremos. Que Jesus esteja conosco, que todos estejam muito bem e que logo, logo estejamos juntos presencialmente novamente. Muito obrigada e um beijo bem grande no coração de todos. Que assim seja.